Fala pessoal, hoje eu vou mostrar para vocês como vocês podem estar baixando e instalando a Play Store no seu Samsung A12. No vídeo anterior sobre como você pode estar recuperando a Play Store, que eu dei algumas dicas de como você está resolvendo esse problema da Play Store no seu celular, eu citei o exemplo de você poder baixar caso no seu celular ela tenha sido excluída por algum bug ou por algum vírus ou coisa do tipo. Então, pra gente ver aqui, pessoal, a minha Play Store está funcionando, mas se eu quiser, eu posso estar baixando a atualização. Inclusive, eu tenho que logar nela. Então, pessoal, para você baixar ela, eu mostrei no vídeo anterior que é para você entrar no site da PKMirror. Então, a gente vai vir aqui no Google Chrome, ele já deve estar aberto. Então, eu vou fechar aqui e vou abrir uma nova aba. Abriu essa aba aqui, pessoal. A gente digita apkmirror. O exemplo desse vídeo aqui é a Play Store, pessoal. Mas no apkmirror tem a grande maioria dos aplicativos. Então você pode pesquisar desde Play Store, como Netflix, WhatsApp, jogo, Free Fire, Call of Duty Mobile, Subway Surf, enfim, o que você souber de nome e você quiser e tiver tendo problema com a Play Store. Você pode estar baixando aqui no apkmirror. Então você aperta na lupinha aqui, pessoal. Se você não conseguir acessar a lupa para você estar pesquisando os aplicativos que você quer, você atualiza o Google Chrome. Em alguns celulares isso dá esse probleminha, mas é só atualizar o Google Chrome que tá tudo certo. Aí no caso, depois que você apertar na lupinha, a gente vai procurar Play Store. Play Store. E pronto, pessoal, aqui acha. Eu vou colocar aqui só como exemplo. Vou colocar aqui a Netflix também, ó. Que dá sim pra gente acessar. Netflix. Dá sim pra gente acessar outros aplicativos. Porque no exemplo desse vídeo aqui, a gente está se tratando, ó, a gente está se tratando da Play Store. Mas enfim, aí tem diferentes versões de todos os aplicativos que você estiver procurando. Eu não falo todos, porque pode estar faltando um ou outro. Então, a grande maioria vai estar aqui. Então a gente pesquisou Play Store, pessoal. Teve a atualização no dia 12, há 2 dias atrás. Então eu vou nela. Vou clicar aqui. Pode ver um anúncio ou outro, pessoal. Simplesmente você fecha para você estar acessando aqui a outra aba. A gente sempre vai criar as versões APK, pessoal, porque são um aplicativo pronto. Essas versões Builder aqui que tem em verde são geralmente arquivos de programador. A gente não vai querer esse tipo de arquivo. Então, como no outro vídeo eu peguei essa versão aqui, eu vou pegar essa de cima agora. Vou apertar aqui na setinha para baixo. Vai me habilitar o botão de download. Eu venho aqui diretamente no download. Esperamos. E se eu não me engano, acho que o download já iniciou. Vou olhar aqui, download, ver se baixou alguma. Já iniciou o download aqui, pessoal. Então, enquanto ele estiver baixando, pessoal, vou fazer um pequeno corte só para eu acessar a minha Play Store, para vocês verem que estão funcionando. E eu já volto. Pronto, pessoal, terminou o download. A gente clica aqui. Se você não tiver dado a permissão, ele vai dar uma janelinha para você dar a permissão para as fontes conhecidas. Como a minha já está habilitada, não vai aparecer isso. E aí, pessoal, se você não tiver a Play Store, não vai aparecer coisas relacionadas à atualização. Vai pedir para você instalar o aplicativo certinho. Aqui no caso, eu posso estar instalando essas atualizações, mas você me instala, aceito e pronto, pessoal. Eu vou instalar aqui só para vocês verem. O app não foi instalado porque essa não é a versão mais atualizada. Já baixei a versão mais atualizada, então por aqui, por isso que não vai dar certo. E aí, pessoal, uma dica que eu dou para vocês, vou voltar aqui no site rapidinho. Como eu falei, tem várias versões, pessoal. Tem a versão mais recente, mas também tem as versões anteriores. Por exemplo, essa do dia 11. Essas aqui são para TV, então não é para o celular. Essa daqui do dia 6, essa aqui do dia 28 de setembro. Então, se a versão que tiver mais acima, mais atualizada, não estiver funcionando no seu celular, você vai testando as outras, pessoal. Com certeza você vai achar uma que seja compatível com o seu telefone. E aí, eu loguei aqui no, na Play Store, pessoal, só para mostrar para vocês que ela tá funcionando certinha. Beleza, pessoal? Então,
Então, você tenta baixar mais atualizado, e se não der, você vai vendo as outras versões que vai ter compatível com o seu telefone. E daí ele vai atualizando automaticamente depois que você baixou ela no seu telefone, porque ele tem essa função já pré-presetada no próprio aplicativo da Play Store. Beleza, pessoal? Então, basicamente o vídeo foi esse. Eu espero ter ajudado vocês com essa dica e tenha incrementado a questão de baixar o aplicativo da Play Store. E é isso. Até o próximo vídeo.